Bom dia a todos, agradecer desde já as honrosas presenças. Já conosco o vereador Lucas de Brito, secretariando os trabalhos dessa sessão conjunta, que homenageia a memória do senador Humberto Lucena. E sob a proteção de Deus e em nome do povo paraibano, declaro abertos os trabalhos que têm o propósito, uma sessão solene conjunta com a Câmara Municipal de João Pessoa, para homenagear a memória e a família do senador Humberto Lucena pelos 20 anos de seu falecimento. Quero convidar para compor a mesa deputada Iraí Lucena, representando todos os familiares do senador Humberto Lucena. Deputado federal Benjamin Maranhão, representando a Câmara dos Deputados. O ex-governador Roberto Paulino, para compor a mesa e representando o MDB. Minha amiga querida, chamo senadora, que foi suplente senadora, Sandy Japiaçu, procuradora do Estado, conselheira federal da ANAP. E amiga do senador Humberto Lucena. Convido o senador Roberto Cavalcante, presidente do Sistema Correio de Televisão. E também convido o senador Marcondes Gadelha, presidente do PSC, Partido Social Cristão da Paraíba. Composta a mesa, convido a todos para de pé ouvirmos a execução do hino nacional. As margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo esmange, gentil, pátria amada, Brasil. Eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América,
sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. E diga ao verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és o Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Peço ao vereador Lucas de Brito Pereira para fazer a leitura do expediente em mesa e as justificativas presentes. Leitura do expediente em mesa. Requerimento de número 15.543 de 2018, de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de João Pessoa, através da qual requereu, observando as disposições regimentais, e após ouvir o plenário, que essa casa faça constar na ata dos trabalhos e aprove a sessão solene em conjunto com a Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, a ser realizada no dia 13 de abril de 2018, às 9h30 da manhã, no plenário da Câmara Municipal de João Pessoa, para prestar homenagem especial à família do senador Humberto Lucena, pelos 20 anos de seu falecimento. Sala das Sessões da Câmara Municipal de João Pessoa, 26 de março de 2018. Também em mesa, justificativas de ausência do presidente do Tribunal de Justiça do Estado da Paraíba, desembargador Joás de Brito Pereira Filho, que agradece o convite para a sessão solene e apresenta escusas pela impossibilidade de comparecimento devido a compromissos institucionais agendados anteriormente. Também justifica a ausência a desembargadora Maria das Graças Moraes Guedes, do Tribunal de Justiça do Estado da Paraíba, assim como o procurador-chefe da Procuradoria Regional do Trabalho da 13ª Região, Dr. Carlos Eduardo de Azevedo Lima. Há ainda em mesa, senhor presidente, deputado Ranieri Paulino, requerimento de autoria de Vossa Excelência, de número 312/2018, através da qual requereu, nos termos dos artigos 89 e 64 do Regimento Interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, a realização de uma sessão solene para prestar homenagem especial à família do senador Humberto Lucena, pelos 20 anos de seu falecimento, em data de 13 de abril de 2018, tendo como convidados autoridades federais, estaduais e municipais, bem como dirigentes de entidades e representantes da sociedade civil e militar. Esse, senhor presidente, o expediente em mesa. Convido o vereador Lucas de Brito para assumir a presidência, enquanto faço a justificativa da presente sessão. Deputado Ranieri Paulino, Vossa Excelência tem a palavra. Gostaria de renovar os meus cumprimentos a todos os presentes, a esta mesa tão representativa, começando pela ordem aqui
de visão do senador Roberto Cavalcante, governador Roberto Paulino, deputada Iraí Lucena, meu caro presidente Lucas de Brito, representando esta casa, o presidente Marcos Vinícius, e dizer da simbologia da sessão ser aqui. Esse plenário chama-se senador Humberto Lucena. Então, o local não poderia ser mais apropriado para dar ainda mais simbologia à presente sessão. Cumprimentar o deputado federal Benjamin Maranhão, correligionário de partido do MDB. Cumprimentar a senadora amiga Sani Japiaçu, também correligionária de partido do MDB. Cumprimentar o autêntico senador Marcondes Gadelha, uma referência da política paraibana. Meus senhores, minhas senhoras, Carlos Laércio, representando o senador Cássio Cunha Lima. E aqui eu vejo, meu caro vereador Marmute, vereador Milanês Neto, Laerte, aqui eu vejo uma... Walter Santos, eu vejo um seleto público que tem algo em comum. Nós temos algo que nos liga. É Humberto Lucena. Humberto, faz tempo, meu caro Aurian, que deixou de ser substantivo. Humberto virou adjetivo, Beth, quando gestos de desprendimento, gestos de abraçar causas de relevância nacional, especialmente de relevância do nosso Estado, se destacam, Iraí. Quando alguém vê um gesto de pacificação, de unidade, aí as pessoas dizem, eita, esse é o Humberto Lucena. Vira um adjetivo, vira uma qualidade. Esta não é uma simples homenagem pela passagem dos 20 anos de ausência do senador Humberto Lucena. Esse talvez tenha um símbolo, uma representatividade maior ainda, que é um chamamento. Um chamamento a todos nós que somos políticos, um chamamento à sociedade, diante dessa escassez, dessa forma deteriorada que não só a política, mas as instituições hoje estão se apresentando, de buscar na memória de alguém da envergadura do senador Humberto Lucena. Foi deputado estadual, foi deputado federal. Lamentavelmente, não foi governador da Paraíba. E isso, talvez, não ter sido governador da Paraíba, é o que talvez mais destaque a vida do senador Humberto Lucena. De ter aberto mão, de pacificar, de unir, de construir. Passamos por um momento muito difícil e dentro do nosso partido, Iraí, eu digo nosso porque, apesar de hoje você estar em outra gremiação, mas você, juntamente com o senador Humberto Lucena, Roberto Paulino, aqui essa mesa toda, excetuando o vereador Lucas de Brito, pertenceu ao PMDB. Então, o que nós construímos hoje de partido se deve muito aos senhores, às senhoras e a tantos quantos Humbertos Paraíba fora, Brasil afora. De desprendimento, de se abrir mão. Somos regidos pela Constituinte de 88. E a Paraíba esteve lá representada dignamente com dois grandes paraibanos. Rafael Maier, presidente do STF. Na promulgação, a mesa estava composta de dois grandes paraibanos, Rafael Maier e Humberto Lucena. Humberto, para mim, Laerte, foi e sempre será uma referência, porque foi isso que eu escutei no meu dia a dia, na amizade pessoal que ele tinha com meu avô, Antônio Paulino, seu contemporâneo, quando, nas conversas, Roberto Paulino e alguém faz alguma pergunta a ele sobre uma referência política dele, tem dois nomes que ele nunca deixou de citar. E talvez, às vezes, até os dois nomes, e ali até se conclui. Senador Rui Carneiro, senador Rui Carneiro, e o senador Humberto Lucena.
Eu teria um discurso lido, não vou fazer a leitura dele, talvez pelo sentimento e pelo esse clima que nos une de todos os amigos de Humberto, né? É dispensável alguns formalismos. Iraí, ainda vai ter discursos emocionados, eu sei disso, vídeos que nós vamos assistir, mas essa oportunidade que vocês me dão, que dão à Assembleia Legislativa da Paraíba, e tenho certeza à Câmara de Vereadores, de fazer uma referência ao senador Humberto Lucena, é qualificar a nossa atividade aqui. Estive ontem com o senador Maranhão, pediu para eu trazer suas justificativas, ele está chegando hoje ainda, a dificuldade de voos está muito ruim hoje, vindo de Brasília, e quando eu renovava o convite a ele, Iraí, ele dizia o seguinte: Humberto é uma figura singular, dificilmente a gente encontra outro Humberto Lucena. Rafa, eu me espelho muito na forma de Humberto fazer política, nunca serei um Humberto Lucena, mas me inspiro muito, da gente buscar construir, reconstruir. Eu quero passar às suas mãos, Iraí, uma pequena lembrança que fique no acervo da família Lucena, que é um livro que foi editado, construído, pelos 50 anos do PMDB. E sei que, desses 50 anos de PMDB, Humberto Lucena teve uma atuação proeminente para chegarmos a isso. E lhe digo que hoje, diante desse quadro de escassez, onde todos os partidos passam por problema, e o meu não é diferente, sendo que eu resolvi ficar para tentar reestruturá-lo, resolvi ficar para tentar reconstruí-lo. Quando a nossa casa recebe um grande furacão ou uma ventania que se levam os telhados ou que as estruturas são abaladas, o que é que nós temos que fazer? Aqueles que gostam da sua terra, que gostam da sua casa, que têm apego a essas tradições. É seguir na primeira ventania ou ficar e tentar buscar uma telha e construindo com muita dificuldade? Eu, particularmente, assim como Roberto Paulino e tantos outros grandes companheiros, Thaí Benjamin, Sani, estamos nessa luta. E vejo que Humberto é uma legenda que nós temos que mostrar a essa geração e às futuras gerações. Eu vejo aqui netos de Humberto Lucena, e vocês batam no peito para dizer do orgulho que o seu avô é, não apenas para a família de vocês. Humberto não é uma exclusividade da família Lucena. Humberto é do Brasil. Humberto é gigante. Então, finalizo lhe entregando esse presente. Tá? Foi a Fundação Ulisses Guimarães que mandou para você, Iraí. Eu represento aqui a Fundação Ulisses Guimarães nível nacional, para que fique no acervo também da coleção dos livros do senador Humberto Lucena. Muito obrigado pela presença de todos, né, e tenhamos uma grande sessão. Convido o deputado Ranieri a reassumir a presidência dos trabalhos. Dando sequência, convido o vereador Lucas de Brito Pereira para fazer seu pronunciamento, justificar a autoria da sessão conjunta. Deputado Ranieri Paulino, na presidência dos trabalhos, saúdo Vossa Excelência, assim como todos os integrantes desta seleta mesa, senador Roberto Cavalcante, nossa admiração, Vossa Excelência, governador Roberto Paulino, deputada Iraí Lucena, e cumprimentando-a, eu estendo meus cumprimentos e minhas saudações a todos os seus familiares aqui presentes, deputado Benjamin Maranhão, a suplente de senadora Sani Japeaçu,
mulher combativa e que tanto honra a figura feminina de proa da sociedade paraibana, senador Marcondes Gadelha. Senhoras e senhores, para mim também é uma satisfação muito grande poder, nesta manhã, fazer em nome da Câmara Municipal de João Pessoa, na condição de primeiro vice-presidente, uma saudação à memória de Humberto Lucena. E o faço com um sentimento redobrado de gratidão e de satisfação pelo fato de o destino ter entrelaçado um pouco a família Santiago Brito Pereira com os Lucena. Eu tenho uma tia muito querida, Isabela Bela, que é casada com Francisco José Santiago de Brito Pereira, e meus primos do coração, Tiago, Nelly, Valéria, Valéria, inclusive, casando hoje no religioso, amanhã fazendo festa, são primos queridos dessa família Lucena de Brito Pereira hoje. E depois houve um segundo casamento que também aproximou nossas famílias, o de meu chefe de gabinete, Frederico Guimarães, de Brito Pereira, com Raíssa Lucena. Então, é uma satisfação redobrada. Fazer uma pequena correção, Ranieri, em relação à questão do MDB. Eu não fui, mas o fui através de meu avô. A última filiação de Dr. Joacil de Brito Pereira foi no MDB, depois de ter sido deputado estadual, deputado federal, candidato ao Senado da República. Ele se filiou num gesto de atenção e de convite a Haroldo Lucena e a família Lucena como um todo ao MDB. Então, trago agora algumas palavras que a Câmara Municipal, seus 27 vereadores, gostariam de expressar neste momento comemorativo. Senhores vereadores, deputados, familiares do homenageado, telespectadores da TV Câmara, e também da TV Assembleia, que retransmite esta sessão solene. Senhor presidente, hoje é dia de falar de um daqueles paraibanos que, como bem frisou o aqui presente jornalista Walter Santos em artigo recente, era um exímio negociador político. Mas me permitam acrescentar à sua biografia o título de um homem com um coração do tamanho do Brasil. Filho de Severino de Albuquerque Lucena e Maria Hilda Coutinho de Lucena, advogado formado em Direito em 1951 pela Universidade Federal de Pernambuco, iniciou sua carreira política no PSD, elegendo-se deputado estadual em 1950, reelegendo-se em 1954, logrando êxito numa campanha para deputado federal em 1958 e também em 1962, ingressando no MDB em 1964 e obtendo uma segunda reeleição para a Câmara dos Deputados em 1966 e em 1974. Eleito senador pela Paraíba em 1978, superou a votação do ex-governador Ivan Bichara, candidato único da Arena. Durante o mandato, ingressou no MDB e chegou a líder de bancada. Reeleito em 1986, alcançou a presidência do Senado Federal no ano seguinte, 1987, e durante a sua gestão, presidiu os trabalhos da Assembleia Nacional Constituinte, que elaborou a Constituição Federal de 1988, sendo de sua autoria, de autoria de Humberto Lucena, nome deste plenário da Câmara Municipal de João Pessoa, a emenda que manteve o presidencialismo no Brasil e também a norma constitucional que prevê a anulação da nomeação de funcionário público e punição do nomeante se não for por concurso público. Medida, obviamente, de democratização do acesso a cargos públicos e também de moralidade administrativa. De volta ao comando do Senado Federal durante o governo Itamar Franco, foi reeleito em 1994
falecendo no curso do mandato, quando presidia a Comissão Especial da Reforma Política e Partidária. Casado com Ruth Maria Euse de Lucena, teve 4 filhos: Lisley Euse de Lucena, Humberto Coutinho de Lucena Júnior, Iraê Euse de Lucena e Thaís Euse de Lucena. As novas gerações dificilmente dimensionarão o tamanho de Humberto Coutinho de Lucena, paraibano do Brejo, que se tornou na política um homem público nacional. Dedicou sua vida a servir o povo ao lado de amigos como Antônio Maris e Ulisses Guimarães. Humberto foi um gigante na luta pela redemocratização do Brasil, figura fundamental nas articulações para a Constituinte Cidadã de 1988, na condição de presidente do Congresso Nacional por 2 mandatos consecutivos. A voz prudente e pacificadora de Humberto, em momentos-chave da história do nosso Brasil, faz muita falta hoje, quando a política parece caminhar para uma nova era de extremos. No comando do MDB, soube manter a harmonia entre Maris, Ronaldo Cunha Lima, José Maranhão, Cássio e tantos outros líderes políticos do Estado. No Senado, fez história e jamais será esquecido por aquela casa. Homem de conduta ética irreparável, profundo respeito ao erário, Humberto foi arduamente perseguido pela mídia do Sudeste, que fazia até mesmo brincadeiras com a sua figura. Mas a grande verdade é que a própria mídia hoje pediria desculpas, conhecedora da história de Humberto e da diferença entre a política de então e a política de hoje. Humberto jamais se deixou enlemear com a sujeira que hoje povoa as páginas dos jornais. Para que se tenha ideia de sua honestidade, faleceu como homem simples, de classe média, sem jamais ter acumulado bens. Ao mesmo tempo, Humberto Lucena juntou admiradores e amigos por sua grande coragem e espírito público. Bem que poderia ter sido governador do Estado, mas, como disse o deputado estadual Ranieri Paulino, soube conciliar os mais diferentes interesses, muitas vezes em detrimento da sua própria trajetória política. Hoje, vive no coração de todos os paraibanos que olham para trás e o enxergam como grande homem público, senador da República que honrou o nosso Estado na Casa Alta do Congresso Nacional. Nada apagará sua trajetória de dedicação ao povo, a sua hombridade, a ética de cada gesto seu. Humberto Lucena, nome deste plenário da Câmara Municipal de João Pessoa, hoje faz muita falta ao Brasil. Essas são as palavras que a Câmara Municipal de João Pessoa gostaria de expressar aos seus familiares e a todos os paraibanos. Muito obrigado. Dando sequência, quero cumprimentar o vereador Lucas de Brito, fazer registros aqui do doutor Ariano Vanderlei, procurador do Estado, amigo do senador Humberto Lucena, sempre presente aqui às sessões da casa, representando também a Procuradoria do Estado da Paraíba, vereador Marmuto Cavalcante, vereador Fernando Milanês Neto, doutor Laércio Cirne, resiste mais uma vez, coordenador do escritório do senador Cássio Cunha Lima, aqui na cidade de João Pessoa, e representando o senador Cássio. Walter Santos, jornalista, também fará um pronunciamento. Doutora Sônia Germano está aqui também. Bem-vindo, Sônia.
Um abraço, bom vê-la, alegria grande, vê-la e vê-la bem. Ainda justificar a ausência da deputada Ida Cruz, ex-governadora do Rio Grande do Sul e presidente do PSDB Mulher, justificando a ausência e enaltecendo a figura do senador Humberto Lucena e relevando o trabalho da deputada Iraê. Justifico também a ausência do presidente da Assembleia da Paraíba, deputado Gervásio Maia, por estar em viagem agendada já anteriormente, e também Amarilis Laurenti, também justificando sua ausência, e quero fazer uma justificativa aqui, Iraí vai fazer também essa, mas doutor Haroldo me ligava ontem, ele tem um casamento que está acompanhando da neta dele agora, neste horário, daí não está presente. Nós vamos agora, nesse instante, assistir um vídeo que foi confeccionado pelo Senado Federal, que homenageia grandes vultos que passaram pelo Congresso Nacional, pelo Senado Federal. Em seguida, daremos sequência, uma vez feitas as justificativas das sessões, aos pronunciamentos. Então, convido a todos a assistirem este vídeo que fala da vida, da obra do senador Humberto Lucena. Enquanto coloco o vídeo, quero fazer mais uma justificativa do deputado Domiciano Cabral, que está em Brasília, mas pede aqui para justificar sua ausência. Ainda se encontra em Brasília, não chegará a tempo, e era um amigo pessoal do senador Humberto Lucena, deputado Domiciano Cabral. João Pessoa, 1928.
Em pouco tempo, seriam conhecidos os primeiros passos daquele que foi uma das figuras políticas de maior destaque na história da Paraíba, Humberto Lucena. Humberto Menino era uma criança afável, muito amigo dos seus irmãos, dos seus colegas, mas ele era diferente sob um aspecto. Ele já tinha a tendência para a política. Ele não brincava de jogo de futebol, ele não brincava de bola de gude, ele não jogava voleibol. Ele só gostava de brincar para fazer discurso. No liceu, fez o primeiro grau e o curso clássico, obtendo as maiores notas da turma. Ali fez amizades que perduraram por toda a vida. Eu, naquela época, já tinha muita admiração. Eu aprendi a gostar de Humberto pela aproximação, pela irmandade, né, que ele criou. Ele criou isso para mim, a irmandade. E, a partir daí, eu comecei a admirar o estudante Humberto Coutinho de Lucena. Depois dos tempos universitários no curso de Direito em Recife, Humberto Lucena retorna à Paraíba e ganha seu primeiro emprego, em 1944, na Rádio Tabajara. Ele foi um estudante aplicado, muito dedicado aos estudos, gostava muito de ler, gostava de discursar em casa, e onde eu tivesse a oportunidade. Humberto Lucena foi escolhido para apresentar o noticiário da guerra. E isso aí, para ele, foi pouco. Ele achava que isso seria pouco. Só que a atenção do povo paraibano, a atenção do povo do Nordeste, estava toda ligada à guerra. E ele tornou-se o locutor que as pessoas esperavam, porque o noticiário da guerra era apresentado com exclusividade aqui na Tabajara. E adivinha quem era o locutor? Humberto Lucena. Em 1945, quando Getúlio cai, os partidos se organizam. A UDN fica exatamente com a classe média alta, não é? Ligada ao brigadeiro Eduardo Gomes. O Partido Comunista vai seguir o seu caminho, ligado a Prestes, que havia sido libertado da prisão. E o outro grupo é exatamente o grupo a que pertence Humberto Lucena, que vai ser o embrião do PSD. O PSD, que era um partido fraco, ganha um movimento estudantil forte, por causa exatamente da presença desse grupo que tinha acesso à Rádio Tabajara. Como a estudante já fazia parte, na época existia a ala, como se fosse a ala de juventude hoje de um partido, tinha a ala do jovem do PSD, e ele era presidente dessa ala. Ele foi candidato a deputado logo em seguida, se elegendo na primeira disputa em que ele entrou. Humberto, na década de 50, ele era deputado estadual e foi deputado por duas vezes. Se elegeu a primeira em 1952, a segunda em 1954. Nessa época, eu era líder estudantil e nutri uma admiração pelo Humberto, pelos seus pronunciamentos na Assembleia Legislativa, e isso me entusiasmou a admirá-lo. Eu taquigrafava os discursos, não só dele, como dos outros deputados, fazia as correções dos discursos dele. Eu sou cantora, e ele sabia disso. E nas festas que nós íamos, onde eu estivesse, ele chegava e dizia: Ieda, canta aquela música para mim, e eu cantava. Eu sei e você sabe, já que a vida quis assim, que nada neste mundo levará você de mim. Eu sei e você sabe que a distância não existe, que todo grande amor só é bem grande se for triste. Eleito deputado federal em 59, Humberto Lucena segue na Câmara por 3 mandatos consecutivos e perde a eleição ao Senado em 1970. Humberto deixou de ser candidato a deputado federal, onde ele tinha uma reeleição certa, para ser candidato a senador, com o mínimo de possibilidade. Mas o que ele queria demonstrar com aquele gesto é que o seu partido, o PMDB, estava vivo. Um espírito conciliador,
um homem sem ambições desmedidas. 4 vezes ele renunciou ser governador como candidato natural do seu partido e de outros que faziam coligação para não dividir o antigo PSD e depois o MDB. Lucena é eleito senador em 78. Reeleito por mais 2 mandatos, exerce a presidência da casa mais de uma vez. Era tão bom conciliador e era tão bom articulador que foi 2 vezes presidente do Senado. E nas 2 vezes, ela deu, vamos dizer, um show de coordenação com os senadores. Não tínhamos problemas absolutamente nenhum. Em 93, 94, ele se tornou o presidente do Senado Federal. Teve uma gestão onde ele conviveu com momentos difíceis e dramáticos para a história do Brasil, pois em 92 houve a renúncia do presidente Fernando Collor de Mello e o seu julgamento. E em 93, quando ele foi presidente do Senado e do Congresso, é que aconteceu a CPI do orçamento. Humberto Lucena era um mestre da paciência e da tolerância política. Foi sempre um lutador incansável pela democracia, pela distribuição de renda, pelo desenvolvimento econômico do país e do Nordeste. Qualidades que tão bem marcaram seus 2 mandatos como presidente do Congresso Nacional. Sempre fui adversário político de Humberto. Agora, posso lhe dizer que tivemos um tratamento honroso e respeitoso. Isso me deixa à vontade para dizer que se trata de um grande político brasileiro, do nosso estado, a Paraíba, e que honrou muito o Senado Federal. Foi uma época muito proveitosa para o Senado. E os servidores do Senado como um todo, todos eles, da época em que o presidente Humberto Lucena exerceu o mandato, todos eles adoram o senador Humberto. O senador Humberto Lucena chegava ali sempre na hora certa, né, no início da sessão, ali por volta das 14 horas e 30 minutos, e se sentava ali no seu lugar e ficava observando o que se passava no plenário e dando uma parte. E sempre uma pessoa que parece que estava em constante reflexão sobre a vida do país e sobre a sua Paraíba, que ele tanto amou. Ele se preocupava com a saúde, se preocupava com as dificuldades, se preocupava com as questões pessoais dos companheiros de partido e ajudava, fazia questão de colaborar. Humberto era uma pessoa extremamente afetiva e ele tinha nos seus correligionários não apenas aliados políticos, mas amigos pessoais. Era uma figura humana, uma personalidade muito amena, muito afável. É um homem que fez dentro dessa casa grandes amizades e que teve também uma função importante, porque ele presidiu a casa várias vezes. Ele gostava da casa. Um autêntico paraibano. Ele gostava muito de sua terra, do povo. E também essa luta contra as injustiças sociais, que ele se preocupava demais. Ele mesmo, presidente do Senado, sempre abria um espaço para atender a gente, para dar atenção aos políticos dos pequenos municípios, dos grandes municípios, de todos os políticos da Paraíba que procuravam, todos os representantes do povo da Paraíba que procuravam. Ele realmente estava lá em Brasília representando o povo da Paraíba, representando a Paraíba. Ele era realmente um padrinho dos escritores, dos grandes e dos menores como eu, porque ele tinha um lado intelectual muito bom e também tinha uma veia poética. Ele fazia versos, que nós temos aí registrados, paródias. Ele fez uma paródia com A Noite do Meu Bem, uma coisa linda. Hoje, quero das rosas todo o seu perfume e quero do mundo todo o seu ciúme para cantar saudades do meu bem. Hoje, quero a tristeza das flores murchando e quero a angústia das que estão chamando para cantar saudades do meu bem. Quero a poesia das folhas caindo e quero o adeus dos que estão partindo para cantar saudades do meu bem. Aí, quando este bem começar a voltar, eu já nem sei se terei para lhe dar toda a alegria que eu tenha no olhar.
pai maravilhoso. Marido, nem se fala, que eu passei 49 anos casada com ele, hoje eu teria o quê? Uns 50 e... 50 é pouco, né? E sempre muito... Apesar de ser muito ocupado, mas sempre dava muita atenção na família. Foi um companheiro sensacional. Ele era sempre muito presente, então essa recordação que eu tenho dele, assim, de uma pessoa sempre presente com os netos, então a grande alegria da vida dele foi com a chegada dos netos. Foi uma pessoa realmente, um pai maravilhoso, um amigo maravilhoso e um político maravilhoso. Ele mandou fazer aqui um catálogo, uma coisa qualquer, sem um calendário, sem maior expressão na gráfica, e o Tribunal Regional Eleitoral da Paraíba cassou o mandato dele. E foi uma anistia que o Congresso, por unanimidade, fez, devolvendo o mandato. Nos doía muito ver um homem como Humberto Lucena ser cassado por causa de um calendário. E eu não queria que na história política do Brasil esse calendário existisse. Esse dia foi riscado. O adversário acusou a ele de estar fazendo campanha política, né? E não era, porque ele não era nem candidato a senador. Ele não teve o espaço suficiente para se defender na época, né? Isso foi muito triste. Deixou a nós, companheiros de partido, de Senado naquela ocasião, uma lição admirável. E que, mesmo diante das adversidades, ele sabia se comportar com a maior dignidade, com a maior firmeza, com a maior coerência e com a maior decisão. Ele sofreu muito e eu acho que ali, eu acho não, ele começou a morrer ali, com essa fase dos calendários. Humberto Lucena morreu no dia 13 de abril de 98, vítima de problemas cardíacos. Seu corpo foi velado no Salão Negro do Congresso e depois no Palácio da Redenção, em João Pessoa. Muito amado, porque o velório do senador Humberto Lucena foi uma demonstração disso. Do aeroporto ao Palácio da Redenção, todas as ruas dessa cidade estavam lotadas de pessoas. Nesse dia é que eu tive a certeza ainda maior que não era só respeito, não. Tinha um grande amor do paraibano, da Paraíba, por Humberto Lucena. Pelos bons serviços que ele prestou ao Estado, eu acho que ele é realmente um filho que a Paraíba se orgulha ainda hoje. Deus tem um período para cada um de nós. Eu acho que Deus deu a vida a ele, que era preciso para ele se completar aqui na Terra. Muita saudade, porque ele era muito, muito amigo. Foi um homem íntegro, um homem justo, um homem conciliador. Um político que viveu para a política e para a sua família, e que ele seja visto como ele realmente foi, um grande craque da política. Muito bom, muito bonito e merecido. Dando sequência, vou seguir aqui a ordem que foi organizada pela família. Convido o jornalista Walter Santos para trazer também a sua homenagem em nome de todos os jornalistas e amigos. Bom dia a todos. Quero cumprimentar os presidentes, em nome da Assembleia e da Câmara, o deputado Ranieri Paulino e Lucas Brito, a filha do senador Iraê Lucena, em nome de quem cumprimento todos os ilustres personalidades que compõem a mesa. Senhoras e senhores,
Eu escrevi um texto e depois eu disse, eu não vou seguir esse script, eu vou falar com a minha memória, porque eu não tive a sorte de viver a intimidade de Humberto Lucena. Eu vivi a intimidade com Antônio Maris, que seguramente foi um dos mais leais amigos de Humberto Lucena. Eu estou aqui diante de personagens da história, que Marcondes e Irã Benevides Gadelha, que chegou a ser adversário de Maris, mas, na sequência histórica, se compôs com Maris. Aqui está a figura do ex-governador Roberto Paulino, que sempre teve próximo de Humberto Lucena em todas as lutas. E eu, meu testemunho aqui, ele chega por dois flancos. Um da mídia, que, aliás, Humberto teve um papel muito importante para dar novo rumo à comunicação da Paraíba, porque até 1982, tá certo, havia um predomínio dos diários associados, e aqui está o cidadão empresário, que também virou senador, quer dizer, foi eleito senador, que teve Humberto Lucena. Humberto foi muito importante para o sistema Correio de Comunicação ser o que é. Sem Humberto Lucena, acho que o Correio não teria chegado à dimensão que o é. Então, a visão que eu trago é de quem acompanhou nos bastidores a habilidade de ele saber conduzir as vaidades, porque na política também tem vaidade, os egoísmos que também existem na vaidade, e ele, em muitos momentos, sacrificou-se em nome da harmonia e da unidade do então MDB e PMDB. Foi Humberto morrer e o PMDB nunca mais foi o mesmo. Tá certo? Espatifou-se porque perderam, quer dizer, o partido perdeu a habilidade e a competência de alguém que viveu a vida para ser servidor público. Se existe uma referência exemplar, Humberto Coutinho de Lucena foi exatamente essa pessoa. E viveu aí, nesse campo da mídia, o trauma de ter a vindita da grande mídia, porque não corroborou com uma tentativa do Jornal do Brasil de emplacar um projeto de lei para resolver os problemas fiscais do Jornal do Brasil, e isso também implicou numa perseguição odienta que ele conviveu a vida inteira com esse tratamento desleal da grande mídia, porque ele não corroborou com esquemas de que eram aéticos, e, por conta disso, pagou o preço de ser perseguido durante toda a sua trajetória. Humberto Lucena, que eu vejo, porque, em determinado momento, eu tenho a satisfação de poder também ter sido personagem, porque eu fui presidente da Associação Paraibana de Imprensa, quando ele era presidente do Congresso Nacional. Infelizmente, as novas gerações sequer dimensionam o significado deste paraibano ao longo desses dois mandatos como um senador, presidente do Congresso Nacional, estabelecendo de forma segura, mas com uma capacidade de negociação, que sabia lidar da extrema esquerda para a extrema direita e sempre conduzindo o país para um caminho que eu acho que ele jamais imaginaria que o Brasil chegasse onde chegou. Inclusive o seu partido, porque Humberto é da linha e é da conduta de figuras como Ulisses Guimarães, que foi o grande comandante da redemocratização, ao lado de outras figuras, inclusive Antônio Maris. A Paraíba ignora e não dimensiona a figura de Humberto como responsável por esse processo de transição da ditadura para a vida civil normal. E quando eu vejo hoje pessoas das novas gerações
buscando o caminho militar, da intervenção militar, eu fico indagando como é que Humberto estaria vendo esse tipo de manifestação, das pessoas ignorarem o quanto é danoso a tortura, o quanto é danoso a falta de liberdade. E Humberto, que foi, seguramente, com Ulisses Guimarães, essa figura coerente, leal e, mais do que tudo, competente para segurar os conflitos dos radicais das várias ideologias que existem. Este é Humberto Lucena, que me traz a satisfação, porque, neste processo da cassação, eu vivi muito de perto com Antônio Maris, e Maris foi um dos poucos, aliás, foi o único que teve coragem de fazer um pronunciamento no Senado Federal com duras críticas ao Supremo Tribunal Federal. O ex-presidente Sepúlveda Pertence sequer teve coragem de responder a Antônio Maris. Eu ouvi Maris quando, antes do pronunciamento, ele leu para mim e perguntou minha opinião. Eu disse, é louco, você não vai fazer esse pronunciamento. E fez. E fez em defesa de Humberto Lucena, com a coerência que poucos brasileiros hoje teriam de fazê-lo. Então, é esse testemunho. E na mídia, para concluir, porque tem outros pronunciamentos, eu vi, está certo, nesse contexto, a importância de Humberto Lucena saber lidar com todos os jornalistas. Aqui no meu lugar, quem deveria estar era Nonato Guedes, que foi meu professor e é meu professor de análise política, ou Bill Ramos, que à época eram muito mais próximos de Humberto do que eu, não é? E nós, como personagens da mídia, nós tínhamos em Humberto Lucena uma grande fonte, porque quem vive de jornalismo precisa ter fontes. E ele nunca deixou de ser uma fonte segura. Essa história de fake news hoje que se espalha e que afeta a imagem das pessoas de forma irresponsável, agride. Humberto Lucena sempre foi absolutamente o avesso, sempre foi o exemplo de alguém que a informação dele era a informação que você poderia... Era o diário oficial, não tinha desmentidos. Foi este cidadão que eu tive o prazer de conviver nos bastidores de um tempo que eu vou dizer assim, Humberto faz muita falta neste tempo de Brasil desencontrado, de um país que precisa retomar um rumo de tolerância, porque nós estamos muito intolerantes, convivendo com a intolerância agressiva, absurda, o avesso do que era Humberto Lucena, que sabia conviver com o contrário, com o contraditório. E este é o exemplo do que está em Max Weber. Max Weber é um grande teórico alemão que dizia: a solução está na política. E Humberto foi esse representante. Dando sequência, convido Sandra Piaçu, procuradora do Estado, conselheira federal da ANAP, mas, sobretudo, especialmente, amiga do senador Humberto Lucena. Deputado Ranieri, vereador Lucas, minha querida amiga e irmã Iraei, você sabe por que é que eu chamo irmã. Primeiro, dizer que é um privilégio muito grande ter sido convidada por você, em nome da família, para fazer um pronunciamento em nome dos amigos de Humberto Lucena. Eu tive um privilégio imenso de conviver com o homem Humberto Lucena, com o político Humberto Lucena, com o pai, com o avô, com o marido. Aquela pessoa sempre atenciosa, doce, sério, e que sempre ensinava muito, muito a todos nós que convivíamos com ele. Humberto tinha projetos de vida, faleceu tão cedo, aos 69 anos, mas os projetos de vida de Humberto era sempre a
de conviver com a família, com os amigos, com os correligionários, e aqui hoje, nesse dia, eu vejo não só na mesa com o senador Roberto, com o governador Roberto, com o Marcondes Gadelho, o senador, tantas pessoas amigas de Humberto, mas também para esse auditório. Eu, quando o Iraê me convidou, eu pensei também em fazer um discurso escrito, mas, como amiga de Humberto, eu não podia fazer isso. Ele brincava sempre comigo e todas as ocasiões em que eu tomei posse, que teve alguma solenidade que eu estava, que ele fazia questão de ir, ele dizia, não faça escrito, não, fale com o seu coração, não leia discurso, brincava muito comigo. E Humberto foi tão importante na minha vida que, após a cassação dele, eu estava junto com ele em Itaperuá naquela noite, quando ele recebeu a notícia, e ele ficou mais de 6 meses sem vir à Paraíba. E eu estava com um casamento marcado com Edmilson, há 25 anos atrás, adiei o casamento e disse, só tem casamento com a sua presença, senador, você é meu padrinho. E ele, numa tristeza, eu ligava para ele, quando é que você vem? Vamos, a gente já remarcou esse casamento e não tem casamento. Ele disse, mas eu sou importante desse jeito? Eu disse, claro que é. O noivo sabe que você é muito importante e, se você não vier, não vai haver casamento. Então, nós esperamos uns 6 meses, 7 meses, até que ele veio. E, na primeira vinda à Paraíba, após a cassação, ele foi, num dia de sábado, à Praia de Jacumã, participar do meu casamento, a solenidade como padrinho. E aí eu brincava com ele, você é mais importante que o noivo. Ele ria demais comigo, para animá-lo, para dar força, para ele reagir. Eu concordo com as palavras de Dona Ruth, como ele chamava, Ruth Maria. O senador ficou muito triste e começou a morrer naquele episódio. Mas os projetos dele eram imensos, eram longos, e ele brincava, olha, Sani, eu vou voltar à Paraíba, vou me aposentar, deixar a barba crescer, né, como Laerte, que deixou o cabelo crescer, colocar uma camisa colorida e viver nessa terra maravilhosa, escrevendo meus poemas e minhas memórias. Eu, de Humberto, eu só tenho excelentes lembranças. Antes dele tomar o avião em Brasília, a assessora ligava, Maria Ângela ligava, o senador está chegando tal hora, quer todos vocês lá no aeroporto. Ele não andava só aqui, ele não ia a um restaurante só, ele não ia a uma solenidade sozinho. Ele disse, como é que eu posso fazer política se meus amigos não estiverem juntos comigo? Não é? Então, ele mais que correligionários, ele tinha amigos que confiavam nele, que acreditavam e, acima de tudo, que admiravam. A falta que Humberto faz, todo mundo falou, Walter Santos falou na falta, todos os discursos que Humberto faz, que a gente sente, porque eu lembro dele, dos ensinamentos dele, praticamente todos os dias, é imensa. Né? Eu vou dar 2 exemplos. Eu estava com ele em Bananeiras, quando ele, depois de quase 20 anos, subiu ao palanque com Clóvis Bezerra, com os Bezerra lá. E ele olhou para mim e disse, olha, minha filha, você sabe por que eu vou subir hoje no palanque? Sem nenhum constrangimento, porque eu nunca agredi moralmente a família Bezerra, nem nunca fui agredido moralmente. Então, aprenda essa lição. Nós não podemos, por conta de política, nem absolutamente por conta de nada, agredir a moral das pessoas. Então, eu não tenho constrangimento de hoje voltar a subir no palanque com Clóvis Bezerra, com a família Bezerra. Então, esses ensinamentos que Humberto dava todos os dias e todas as horas, eu lembro cada dia. Às vezes, a gente chegava, mas senador, fulano de tal, falou isso, ele... Eu sou vacinado contra intriga. Quem faz política não pode estar ouvindo fofoca nem intrigas. Né? Era outra coisa que ele também sempre falava quando as pessoas chegavam para dizer que tinha alguém que fez um comentário maldoso com eles. Não, eu prefiro não acreditar e manter todos os meus amigos. Então, esses ensinamentos do dia a dia eram fabulosos, eram completamente do que a gente vê hoje.
nem sabe se é verdade, já fica chateado, fulano fica chateado com cicrano, briga, vão para as mídias, para a TV, para as redes sociais. Humberto não fazia isso nunca. Né? Nunca. Então, Iraê, Humberto era acima de tudo, e dizem muito que ele era o pacificador, era o pacificador, mas na hora de ser firme e duro, ele também sabia ser. Um episódio que eu assisti, e ele, antigamente, quando se chegava no interior, na casa dos prefeitos, ia conversar política dentro dos quartos, né? E lá em Salgado de São Félix, no quarto do prefeito, ele me chamou, que ele ia ter uma conversa com um determinado candidato, e ele me chamou e disse, eu quero você como testemunha. E ele foi de uma dureza, não aceito palhaçada nem falta de caráter. Ele dizia também com a mesma tranquilidade, não pense que o Humberto aceitava tudo e não via as coisas, não. Ele enxergava demais, ele via demais, e na hora de ser duro, ele também sabia ser duro. Então, eu tive a oportunidade de, por duas vezes, acompanhá-lo na campanha para senador. Duas vezes nós rodamos a Paraíba inteira juntos. E ele tinha uma qualidade espetacular, valorizava demais as pessoas, fazia a gente se sentir capaz, fazia a gente se sentir grande. Na primeira campanha, uma vez eu estava no palanque com ele, eu sempre ia Solon Benevides, ele e o motorista. E ele disse, hoje você vai falar. Mas, senador, não sei falar. Vou falar como? Vou fazer um discurso no palanque. Vai, você sabe. Você sabe, você vai falar. Ele anunciou, disse, vai falar minha correligionária no Alto Sertão. E me passou o microfone. Eu digo, agora eu vou ter que fazer um discurso aqui. E foi assim que eu comecei a falar. Foi assim também no episódio da ruptura de Buriti com o PMDB na época, ele disse, você vai ter que deixar a função que você exerce no Estado. E eu fiz minha cartinha para Buriti, para o governador, que me tratava muito bem, entregando o cargo. Aí Buriti, de jeito nenhum, não sai exoneração, não. Queria afrontar Humberto e não deixava eu sair, era aquela confusão. Aí ele olhou para mim e fez... Você vai ser candidata a deputada estadual. Senador, eu nunca pensei nisso, eu não tenho... Vai ser candidata à época das mulheres. Eu sou fã das mulheres, acho que as mulheres têm que ocupar um espaço na política desse país e desse Estado. E assim, e ele me convencia mesmo, eu nunca tinha nem pensado. Saí daqui de João Pessoa, fui a Campina Grande. Meu pai, eu vim aqui lhe comunicar que sou candidata a deputada estadual. Meu pai olhou, disse, você é uma louca, irresponsável, nem meu voto você vai ter. Mas, papai, foi o senador pedindo, e nós vamos enfrentar. E assim, eu fui candidata, sem um prefeito, um vereador e sem um carro de som. Sem nada. Fui votada em 116 cidades. Foi a última eleição que foi o voto escrito. E fiquei como suplente. Foi a época que o PMDB só fez 6 deputados. Recebi teu diploma de suplente de deputado estadual. E Humberto levou Genival, o que fez a música da Lagoa? Genival Macedo, na minha casa, disse, olha, ajeita um almoço, que eu vou levar Genival Macedo na sua casa e ele vai fazer a música da sua campanha. E é meu presente. E assim... Foi um almoço lá em casa e fez uma música muito bonita. O senador não tem nem carro de som para colocar a música de Genival Macedo. Mas ele era de uma postura. Eu fiquei tão orgulhoso com sua votação, Sani. Tão orgulhoso. Foi votado em todo canto, sem ter ninguém, sem ter material. Mas, assim, ele convencia, porque a gente tinha tanta admiração e acreditava tanto nele, que acabava fazendo e concordando com as orientações dele todo o tempo. Então, Humberto, para mim, é lembrança diária. Os ensinamentos que ele me passou, eu vivo, põe em prática todos os dias da minha vida e falo sempre para os meus filhos.
né? E a família de Humberto Lucena, Dona Ruth, Liz, Liraê, Thaís, Beto, são também a minha família, porque eu tive o privilégio de ter mais de um pai. Meu pai e Humberto Lucena não foi só amigo, não. Foi um pai de todas as horas, de aconselhamentos importantes na minha vida, de cuidado e de zelo. E do jeito que ele fez comigo, ele fez com muitos amigos que ele deu oportunidade, mulheres, jovens. E eu disse, mas, senador, como é que eles... Eu passei em Sapé um dia 1º de maio, estava tendo um... Eu estava com o Solon indo para Guarabira e estava tendo uma comemoração do Dia do Trabalhador, do Dia do Trabalho. E eu mandei parar o carro para ver aquela manifestação. Eu vi uma jovem em cima do caminhão, com o microfone na mão, falando quem é aquela moça, eu quero conhecer. E foi assim que ele me conheceu e identificou essa amiga, essa lutadora, essa... ele sempre dizia, partido sem militância não existe. Um partido que só tem líderes, só tem medalhões, não existe. Então, me conquistou para que eu fosse militante, me fez secretária-geral do diretório estadual, me fez membro do diretório nacional, me convidou para ir assistir à instalação da Assembleia Nacional Constituinte, e não só a mim, mas a muitos dos seus amigos, a Ariane, Sônia Germano, que tiveram essa oportunidade de conviver mais intimamente com o Humberto, sabem. E eu costumo dizer que são poucas as pessoas no mundo que conseguem ser bom em tudo. E eu sei que Humberto era bom pai, bom marido, bom filho, bom amigo, enfim, ele era unanimidade. Então, me orgulha muito, e eu sou muito agradecida a Deus por ter tido essa oportunidade de conviver com Humberto e também Iraê. Hoje quero lhe agradecer muito de poder dar esse depoimento aqui em nome de todos os amigos de Humberto. Humberto é saudade imensa todos os dias das nossas vidas, da minha vida, ele é saudade. Então, muito obrigada, um beijo no coração. E esse dia, para mim, eu estava em Brasília, num congresso, antecipei minha vinda ontem, porque eu não tinha como não estar presente aqui hoje com a família, com os amigos de Humberto, marcando os 20 anos de seu falecimento. Beijo grande, muito obrigada, Ranieri, muito obrigada, Iraê, e obrigada a todos. Foi gostoso de ouvir, né? Foi bom. Quando se fala com o coração, é assim, Sani. Nesse momento, vamos ouvir... Ô, Socorro! Olha aí, tudo bem? Bom, alegria vê-los aqui. Cantada por Paulo Brasil, vamos ouvir Joia Rara, Paraíba Joia Rara. O sol nasce primeiro e tão desinibido, e a lua exibe um estrelato com tanta beleza, que até o algodão se empolga e já vem colorido. Exibições inexplicáveis da mãe natureza. Aqui até os dinossauros fizeram morada, e a gente pode. Estampada, dar frutos que o tempo e a história não vão apagar. É só da Paraíba, é meu esse lugar. A cara desse povo tem a minha cara. Encantos de beleza que me faz sonhar. Lugar tão lindo assim pra mim é joia rara. Que bom estar no ponto mais oriental.
astrologicamente ser um ariano, rimar como um Augusto tão angelical. Eu sou muito feliz, eu sou paraibano. Astrologicamente ser um ariano, rimar como um Augusto tão angelical. Eu sou muito feliz, eu sou paraibano. Eu sou muito feliz, eu sou paraibano. Obrigado. Muito obrigado. É, dando sequência, quem vai finalizar é a deputada Iraê, agradecendo em nome da família, mas gostaria de facultar à mesa do pronunciamento e convidar o senador Marcondes Gadelha também para fazer o seu registro. Senhor presidente Ranieri Paulino, minha querida amiga Iraê Lucena, Sani Japiaçu, familiares de Humberto Lucena, meus senhores, minhas senhoras, eu quero também me congratular com a Assembleia Legislativa, com a Câmara de Vereadores e com o deputado Ranieri Paulino, autor da proposição que resultou nesse tributo justíssimo à memória de Humberto Lucena, um dos maiores homens públicos dos últimos 100 anos na história da Paraíba, e uma figura modelar de político cujo exemplo subsiste, cada vez mais atual e necessário nos dias que correm. Conheci Humberto Lucena em 1970. E posso dizer que entrei na política pela sua mão, ou a seu chamado, ou seduzido pelo seu exemplo. Naquele ano, ele pretendia ser candidato a senador pela primeira vez e queria o meu pai, José Gadelha, como seu suplente. Meu pai aceitou, mas Humberto queria mais e sugeriu que eu entrasse como candidato a deputado federal. Estávamos vivendo o fastígio da ditadura militar, que matava, torturava, caçava, bania, exilava, mas que se esmerava e recrudescia. E há pouco tempo havia
é ditado o famigerado ato institucional número 5. Naquele tempo, o silêncio era de ouro ou de chumbo. Assumido por conveniência ou imposto pela força, consentido por habilidade ou savoir-vivre, ou engolido com argumentos menos democráticos e menos diplomáticos. De ouro ou de chumbo, o silêncio era uma espécie de pecado social pactuado, que consistia em calar diante das atrocidades que o regime praticava em nome da segurança nacional, ou não se perturbar com as interjeições de horror e as imprecações que vinham dos porões da recepção, ou simplesmente se omitir ante o quadro geral de negação dos princípios mais elementares do direito e das liberdades cívicas mais comezinhas. Eu admirava a coragem e a determinação de Humberto de adentrar aquele universo pesado e enfrentar e arrostar aquelas cariátides do mal. Lembro do seu esforço para espantar a preocupação dos amigos e a sua própria música de campanha. Era uma espécie de exortação ao povo para romper com aquelas superestruturas do medo. Eu me lembro, não sei se Sani se lembra, a música de campanha falava só nesses assuntos. Dizia: nossa arma é o voto na mão. Na cabine eleitoral ninguém tem medo. Vote Humberto Lucena e Argimiro Figueiredo. Dia 15, ninguém toma do meu povo essa eleição, vote na oposição. Acho que ele sabia que era impossível ganhar aquela eleição. Mas ele queria ter a convicção de estar implantando a primeira semente da insubmissão. Depois o povo o compensou e devolveu a ele o seu mandato e o elegeu várias vezes deputado federal e senador da República. E foi uma graça de Deus que, enquanto ele era senador, se instaurou a Assembleia Nacional Constituinte. E eu vejo com que emoção ele se sentia compensado de toda aquela luta, de todo aquele esforço, no momento em que Ulisses Guimarães brandia aos céus aquela chamada Constituição Cidadã. Humberto viu consagrado ali os seus ideais, os seus esforços, a sua luta existencial pelo restabelecimento da liberdade democrática, do Estado de Direito neste país. A segunda grande virtude que eu admirava em Humberto era a honestidade. Honestidade pessoal, honestidade intelectual, honestidade moral, que pode ter como sinônimo decência, ética, e que hoje nos faz uma falta enorme. Por ironia do destino, Humberto, que cultivava a probidade administrativa, a retidão do comportamento, em todos os sentidos, extensivo a toda a comunidade política, de repente tem o seu mandato cassado por conta de um calendário editado. Santo Deus!
Humberto foi poupado pela providência divina de não ter que assistir a essa loucura que está acontecendo no país em tempos de hoje. Naquele tempo, ele foi caçado por um calendário que emitiu sem segunda intenção. Agora, a gente vê essa caixa de Pandora aberta todo dia, bicho cabeludo sendo indo em fila para a cadeia, bilhões e bilhões de reais se esvaindo do erário público. Acho que Deus poupou a Humberto esse momento. Mas me conforta saber que, se vivo estivesse, ele não perderia a esperança. Ele estaria na linha de frente, acreditando no ser humano, acreditando no resgate da responsabilidade pela classe política, acreditando num futuro melhor, mais limpo, mais isento, mais idôneo para este país. Eu tenho certeza que ele apoiaria a Operação Lava Jato, mas acharia pouco. Ele apoiaria a informatização dos processos administrativos, mas acharia pouco. Mas quero crer que Humberto acreditaria, sobretudo, que é possível passar o país a limpo pelo sistema democrático, que a democracia tenha respostas para tudo isso, que é possível passar a limpo e acreditar que, da mesma forma como fizemos uma constituinte política, é possível fazer uma constituinte moral nesse país. E se entregaria de corpo e alma a esta causa uma vez mais, tocado, tangido, do mesmo ardor cívico que o motivou na luta pelo restabelecimento da democracia nesse país. Ardendo de paixão, queimando-se para iluminar caminhos. Como dizia aquele poeta turco, Nazım Hikmet: se eu não me queimo, se tu não te queimas, nunca as trevas se farão alvorecer. Querido senador Humberto Lucena, que eu lembro agora com enternecida saudade, se lá do assento etéreo onde se encontra, memória dessa vida se consente, eu quero que ele saiba que nós aqui permanecemos fiéis ao seu legado, aos seus princípios, ao seu exemplo, ligados, solidários, como a terra nas raízes arrancadas. Muito obrigado. Parabéns, senador Marcondes Gadelha, pelo pronunciamento brilhante, como sempre, e ilustra muito bem o sentimento e o respeito que toda a Paraíba tem pela memória do senador Humberto Lucena. Concluindo a sessão, convido a deputada Iraí Lucena para fazer o seu discurso de agradecimento em nome de todos os familiares. Deputado amigo, deputado estadual Ranieri Paulino, o autor da propositura na Assembleia Legislativa, agradeço imensamente por essa oportunidade de estarmos aqui, amigos, familiares, né, nós todos relembrando quem foi essa pessoa maravilhosa, foi meu pai, Humberto Lucena. Quero agradecer também aos vereadores e vereadoras dessa casa, legislativo vereador Lucas de Brito, autor da propositura, como toda a mesa diretora. Agradecer as presenças, começando de lá, do nosso brilhante senador, eterno senador, que devia voltar para a nossa política, Marcondes Gadelha. Agradecer pelo belíssimo pronunciamento, pela sua belíssima fala aqui, em memória dele, Marcondes. Muito obrigada. A nossa querida Sani, agradecer também pela presença. Eu fiz questão de chamar a Sani, porque Sani representa, né, Humberto tinha aquelas pessoas, era Solon,
Júlio César também, que não está presente, mas justificou. Todos que não estão aqui justificaram e a gente entende. E Sani fez um belíssimo retrato do que era Humberto nas andanças pelo Estado. Né? Obrigada, Sani, também. O nosso querido governador, Roberto Paulino, né? Obrigado pela presença. Roberto, a família sempre se entrelaçou. Eles falavam que não eram PMDB, eram humbertistas. Eram humbertistas. Então, todos que estão aqui, Hilda, Joab, nossa família, eu quero até justificar nesse momento a ausência, a Ranieri já falou, de meu tio Haroldo Lucena, que está num casamento hoje da neta. Né? Eu quero agradecer aqui também a Thaís, minha irmã, que veio de Brasília também, está presente, Rayana, minha filha, neta de Humberto Lucena, Leonardo Siqueira Campos, Lucena Siqueira Campos também, que é neto do senador. Agradecer a todos, Socorro, Kleber, Vera, Júnior, queria nominar todos, Oswaldo, Erasmo aqui, né, uma oportunidade de estarmos juntos novamente, vocês todos. Meu querido prefeito Ariano Vanderlei, de São José de Espinharas, né, eu posso dizer que Ariano, Galego e Aquiles, Ranieri foi, e o ex-prefeito que faleceu, Claudino César Freire, né, de Gurinhém, eles foram o meu tripé na política, né? Que Humberto, quando eu disse que queria ser candidata, chegou, chamou esses homens que eram de confiança dele, prefeitos, e falou: vocês vão tomar conta da campanha de Iraí. Vocês vão, eu tenho certeza que vão me dar esse voto de homenagem. E foi assim que cheguei à Assembleia Legislativa no ano de 99. Tomei posse, agradeço você, Ariano, pelo tempo que estivemos juntos, né, e pela amizade ainda que permanece. Eu sei do carinho que você tinha por Humberto Lucena, Edmilson, Laerte, meu esposo. Laércio Cirne, quero agradecer pela presença também, Laércio, pelo fato de o senador me disse ontem que não poderia estar presente, senador Cássio, porque estaria tomando posse no Senado como presidente. Né? Inclusive, ia fazer um registro também, né, do falecimento, dos 20 anos de falecimento de Humberto Lucena. Sônia Germano, a figura, né, sempre presente também, a figura, né, tantos aqui, Pedrinho, Pedro Severino também, que foi maravilhoso, Walter Santos, que aqui falou com tanta ênfase, né, na parte da comunicação, e Walter é uma figura maravilhosa, eu não poderia também. Você falou em Nonato. Nonato, realmente, nós convidamos também Nonato, mas eu acho que não foi possível estar presente. Mas também era uma figura, desde a época dele, né, que acompanhava muito. Bom, eu, diferente de Sani, eu fiz aqui, pela emoção, eu fiz aqui um pronunciamento, né, escrito, porque duas vezes na passagem do vídeo aí eu me emocionei. Então, é muita saudade. Então, quero aqui, neste momento, não existem palavras para agradecer a tamanha homenagem que a Câmara Municipal de João Pessoa, através de seus vereadores e vereadoras, da mesa diretora, e a Assembleia Legislativa, através de honrosa distinção, oriunda do projeto de resolução número 302 de 2018, de autoria do querido deputado Ranieri Paulino, que, na gentileza dos seus atos, me proporciona, junto com os meus familiares e amigos, este momento tão especial de reverenciar a memória de Humberto Lucena, que hoje completa 20 anos de saudades. E, nesta oportunidade singular, agradeço a Deus o privilégio de estar neste plenário, que leva o nome de meu pai, Humberto Lucena, especialmente pela condição de filha do homenageado e de poder, neste ato, representar a nossa família Lucena. É importante frisar que essa atitude do deputado Ranieri Paulino, com o aval dos deputados e deputadas que compõem a Casa de Deputados Pessoa, em proporcionar esta sessão solene, em conjunto com a Câmara Municipal de João Pessoa,
em homenagem ao senador Humberto Lucena, demonstrou a grandeza de sua generosidade, pois reverencia a memória de meu pai na Assembleia Legislativa da Paraíba, como também reconheceu a sua profícua atividade legislativa iniciada naquela casa no ano de 1951 até 1958, onde se revelou como vocação e a razão da inspiração de sua existência. Foram 44 anos de mandatos exercidos exclusivamente no Legislativo paraibano, na Câmara dos Deputados e no Senado Federal, interrompidos porque Deus o chamou certamente por entender que a sua missão estava concluída e o seu destino cumprido. Enlutou-se a Paraíba, enlutou-se o Brasil, a política, amigos e familiares, mas aqui deixou honrosamente o seu nome subscrito no Livro da Dignidade, deste mesmo livro que já tinha recebido a assinatura dos que, da mesma forma, também registraram seus nomes na história política paraibana, homens como Rui e Alcides Carneiro, Agirmiro de Figueiredo, José Américo de Almeida, Epitácio Pessoa, Osmar de Aquino, João Agripino, Antônio Maris, Ronaldo Cunha Lima e tantos outros que fizeram da atividade política um verdadeiro sacerdócio, e desta atividade nada levaram além do dever cumprido. Agora, não podemos falar de Humberto Lucena sem citar a amizade de muitas décadas que ele fazia questão de destacar com a querida família dos Paulinos. Desde Antônio Paulino, avô de Ranieri, passando por Roberto Paulino, pai do deputado, que é considerado uma liderança política expressiva da cidade de Guarabira, o deputado Ranieri tem se destacado na Assembleia como um dos deputados mais atuantes. Inclusive, Ranieri, eu sempre, quando estive naquela casa legislativa, eu sempre me identificava muito com você. Era você, o Léo Gadelha, Leonardo Gadelha, eram pessoas assim que a minha atuação parlamentar eu espelhava também na de vocês. Apesar de que você entrou depois de mim, mas a gente se identificava muito nas opiniões, é verdade. Então, o deputado Ranieri tem se destacado na Assembleia como um dos deputados mais atuantes. Candidatou-se pela primeira vez a um cargo eletivo em 2006, elegendo-se em 1º de outubro como um dos deputados estaduais mais bem votados do PMDB, na condição de representante de Guarabira e municípios vizinhos, reeleito em 2010 e 2014. Nasceu em berço político, filho do ex-governador da Paraíba, Roberto Paulino, e da ex-prefeita de Guarabira, Fátima Paulino, começou a participar de batalhas políticas do PMDB com 9 anos de idade, atuando em Guarabira e Cuitegi, onde seu avô, Antônio Paulino, foi prefeito. A mesma linha de Humberto, né? Começou também bem menino, subindo em cima das árvores para fazer discurso, né? Não gostava de futebol, não gostava de bola de gude. Não jogava, não. Então, é da linhagem. Primeiro presidente eleito e reeleito da juventude do PMDB paraibano, Ranieri passou a integrar também como um dos diretores da Fundação Lício Guimarães de Estudos Políticos do Diretório Regional do Partido. Aos 22 anos, foi secretária adjunta da Indústria e Comércio, Ciência e Tecnologia da Paraíba. No mesmo ano, integrou o Conselho Deliberativo do Serviço de Apoio às Micros e Pequenas Empresas da Paraíba, o SEBRAE. Portanto, estamos felizes, deputado Ranieri, deputadas e deputadas que aqui tiveram, vereadores, presidente Marcos Vinícius, também quero fazer esse registro, né, por ser o presidente da casa. Estamos felizes, pois assistimos à homenagem à memória do senador Humberto Lucena, sem engrandecer na pluralidade das suas qualidades, a quem consideramos um proficiente político, um notável companheiro, um extraordinário pai e, além de tudo, um estimado amigo. Portanto, sinto-me à vontade, nesse momento, em citar nesta data, que se reveste de saudades e boas lembranças, especialmente para os familiares e amigos acostumados com o convívio de Humberto Lucena, as palavras dele, que muito me confortaram na partida de meu filho Renato, relatando o seu entendimento sobre a morte. Abre aspas, diz ele. A lembrança é a saudade do que pode voltar. Deus é quem sabe quando. Quem vai com a morte habitar as paisagens eternas começa a existir numa outra dimensão. Somente o corpo físico termina com o falecimento, que não passa, portanto, de um mero desaparecimento objetivo de uma pessoa. A alma transcende a existência física, pois só ela é imortal. Fecha aspas.
Encerro, portanto, minhas palavras, primeiramente agradecendo a Deus e honrado mais uma vez pela homenagem dos poderes legislativos da Paraíba para a prosperidade da Paraíba, a vida de um homem público que pela homenagem dos poderes legislativos da Paraíba, a vida de um homem público que transmitiu para a prosperidade as lições de um democrata e que imprimiu a sua conduta a afirmação enobrecedora do mais alto respeito à vida pública, Humberto Lucena. Muito obrigada. Renovando os nossos agradecimentos pela presença de todos, está encerrada a presente sessão. Que Deus continue nos abençoando.